Temos o prazer de conversar com o cardeal, com o arcebispo de São Paulo, Dom Odilo Pedro Scherer. Esse mês de fevereiro é um mês de destaque, porque temos o Dia Mundial do Enfermo, idealizado pelo Papa São João Paulo II. Também a preparação para a Campanha da Fraternidade, que acontece na quaresma. Esse ano é sobre educação. Dom Odilo, como a educação pode ser um instrumento para o fim de posturas radicais na sociedade, começar a construir aquela cultura de encontro. Um abraço, Dom Dio. Um abraço, Paulo. O tema da campanha da fraternidade desse ano aborda uma questão crucial: a educação como meio para edificar uma sociedade fraterna, uma sociedade solidária com valores humanos, né, onde, em vez de predominar a violência, o choque, a exclusão, seja de fato marcante a fraternidade. A educação é fundamental, né? E por isso a reflexão da campanha da fraternidade deste ano convida a rever e a refletir sobre o modo como se dá a educação, sobre os princípios da educação, enfim, o que orienta de fato a educação. Educação desde o berço até a universidade, depois ao longo da vida, porque nós estamos a vida inteira num processo de educação. E é claro que a educação também formal, né, na escola, no colégio, na universidade, nos vários graus de formação acadêmica, ali também a educação, não importa em qual área ela seja, ela deve ser um serviço à formação de uma sociedade mais fraterna, justa, solidária, pacífica, desta maneira, mais humana, que se trata de ser uma sociedade mais humana, a não ser que nós tenhamos da humanidade um conceito do choque, da violência, enfim, da prepotência de uns sobre os outros como princípio básico, mas não me parece que seja este o princípio básico que deve orientar a vida das pessoas e da sociedade. Dom Odilo, como pedir uma educação de berço, uma educação na família, se há pais com deficiência de educação? Né? Vivemos um país com muitos problemas sociais, né? Como pedir uma educação de berço se há pais com deficiência nesse lado educacional? Naturalmente que tem os diversos graus, diversos níveis dessa formação, porém a formação de base já começa de fato no berço, nos primeiros anos da vida. Então, para começar, o próprio ambiente onde a criança nasce, cresce, se é um ambiente de choque, né, de violência, enfim, de falta de fraternidade, falta de amor, essa criança já vai recebendo pressupostos para a sua vida que depois podem influir para também ela se tornar uma pessoa propensa a choques, a violência, né, a ódio e assim por diante. Então, esse é o ambiente e o modo de conviver, né, dos adultos com essa criança. Portanto, voltamos à velha questão de que o exemplo é importante, o exemplo dos adultos, porque a criança se inspira no exemplo dos adultos. Por isso mesmo, o ambiente formado pelos adultos, onde a criança cresce, que não é só o ambiente propriamente da família, mas aí temos o ambiente social, né? É questão de ver quais as mídias que a criança frequenta, né? Os filmes que ela assiste e assim por diante, se estão formando essa criança para uma vida de respeito, uma vida de fraternidade, uma vida de ódio, de prepotência, assim por diante, contra o outro. Então, são questões que parecem insignificantes, mas que podem deixar marcas profundas para o resto da vida das crianças. E, portanto, a ação, seja nesse sentido que estamos falando, mas em todos os sentidos, começa de fato no berço. E dentro disso, né, Dom Odilo, muito se fala em educação para passar em vestibulares, ter profissão, ficar rico. Qual que é o perigo destes princípios, hein, Dom Odilo?
Exatamente. O que se pretende com a educação? Se pretende fazer da educação apenas um instrumento para ganhar dinheiro, educação como instrumento para satisfazer vaidades, projetos pessoais, tudo isso tem naturalmente influência. E a campanha da fraternidade está convidando a rever, a refletir, a discernir sobre o que está animando, de fato, a educação. O que está por baixo dos projetos educativos que estão aí? Se estão formando pessoas humanas ou instrumentos, né, de alguma forma, poderíamos até dizer, né, influenciados para serem instrumentos de produção e consumo, da sociedade de consumo, em vez de serem pessoas humanas que tenham a capacidade de bem usar as suas qualidades pessoais, da sua liberdade, de fazer escolhas e de manter a sua autonomia de maneira consciente e criteriosa ao longo de toda a vida. Então, o processo de educação vai muito além de receber instruções, conteúdo, treinamento para se tornar um profissional, para vencer na vida, para ficar rico, para ter a satisfazer os projetos pessoais apenas. A educação é também um instrumento de socialização, ou seja, a pessoa não está sozinha no mundo, ela também é corresponsável pelo mundo, pelos outros. Então, pelo processo educativo, a pessoa precisa ser socializada, de modo a ser participante da sociedade, de modo responsável e corresponsável para edificar uma sociedade no bem. Dom Dilo, como lidar com o ensino religioso dentro de uma sociedade plural, inclusive nas questões religiosas? O ensino religioso é parte da educação. Não se pode reprimir ou simplesmente achar que isto não tem importância. Tem certamente importância. E, naturalmente, o ensino religioso bem orientado. Aqui, é claro, o ensino religioso também ele deve ajudar a consolidar princípios bons na vida das pessoas. E tem que se respeitar a liberdade, né, da escolha das pessoas em questão de religião, não se pode impor, porém, respeitar a liberdade e a possibilidade de oferecer o ensino religioso. Essa é uma questão que está sendo discutida ao longo do tempo, é sempre difícil implementar o ensino religioso também no âmbito das escolas públicas, porque sempre vem à mesa logo a discussão em torno do Estado laico, como se o Estado laico fosse um Estado que reprime a religião. E não é assim. Pela legislação brasileira, o Estado é laico, e é bom que assim seja, mas no sentido de garantir a liberdade religiosa e também de assegurar o desempenho da liberdade religiosa. Não basta garantir a liberdade religiosa, mas depois não assegurar as possibilidades de desempenho da liberdade religiosa. Entre essas possibilidades está a formação religiosa. Dom Dilo, como a Arquidiocese de São Paulo, nesse mês de fevereiro, está trabalhando, vai trabalhar na preparação da campanha? Nós estamos com vários momentos de encontros, de preparação, de lideranças em vários âmbitos da Arquidiocese, nas regiões, nas paróquias, para, assim, preparar os agentes das paróquias para a animação da campanha da fraternidade. Naturalmente, o tema diz respeito à educação, mas não é apenas para envolver os ambientes de educação formal, as escolas, colégios, universidades. Claro que sim, porém, o tema da campanha da fraternidade diz respeito a todos, e, portanto, é um tema da comunidade, e, portanto, também da comunidade religiosa, paroquial. Porém, vai além disso. Os temas da campanha da fraternidade não são exclusivos para dentro da comunidade religiosa, da comunidade católica. São uma contribuição à reflexão de toda a comunidade, e todas as comunidades, independentemente de fé religiosa. Dom Dilo, com relação ao Dia Mundial do Enfermo, né, dia 11, agora de fevereiro, podemos alertar ou refletir sobre essa desigualdade de vacinação que a gente vem acompanhando nos estados brasileiros, né? Isso, inclusive, é citado. O Dia Mundial do Enfermo pode nos refletir, pode nos trazer luzes de que forma sobre essa desigualdade?
Antes de tudo, o Papa Francisco fez uma bela mensagem para o Dia Mundial dos Enfermos, como todos os anos fez, e neste ano ele destaca a dimensão da misericórdia na relação com os enfermos. As obras de misericórdia, entre as obras de misericórdia está exatamente esta: estive enfermo e vós me visitastes, vós me cuidastes, né? Vós me curastes, é a palavra de Jesus. E, portanto, o Papa incentiva os cristãos e todos a se desdobrarem na prática da obra de misericórdia, do cuidado dos enfermos. E, de maneira toda especial, aqueles enfermos que têm menos possibilidades de cuidar de si mesmos ou têm menos possibilidades de buscar meios eficazes de cuidar da saúde. Mas, além do cuidar da saúde nos hospitais, medicação, existe o cuidado humano. E aí vai para ricos e pobres, todos têm necessidade do cuidado humano, da proximidade humana. E é isso que o Papa está chamando. Agora, quanto à questão da vacinação, não temos outra coisa a dizer que todos os que não tomaram a vacina procurem tomar a vacina. De fato, nisso está uma questão de responsabilidade, né, pessoal e social, e de corresponsabilidade para a superação da pandemia. Está mais do que demonstrado de que vacinar-se é bom, faz bem, e não vacinar-se é expor-se a si mesmo há um grande risco, e também expor os outros a continuarem a se infectarem, uma vez que aqueles que não estão vacinados têm muito maior chance de serem contagiados com o vírus, né, dessa pandemia, do que aqueles que já foram vacinados. Portanto, não temos outra coisa a dizer: vacine-se, tomem aqueles cuidados já conhecidos, e dessa forma, todos juntos, nós conseguiremos superar essa pandemia. Dom Odilo, como reverter a tentação de se fazer da saúde uma forma de lucro? Por exemplo, de administrações hospitalares, planos de saúde. Como reverter isso? Bem, nós temos no Brasil um serviço público, né, de cuidado da saúde, um serviço universal, né, SUS, que é uma grande coisa. Embora tenha deficiências no seu funcionamento, mas, de fato, poucos países no mundo têm um sistema universal de saúde para toda a população, para todos os cidadãos e toda a população, independente até mesmo que sejam brasileiros. Portanto, isso vai ao encontro, daquele direito fundamental das pessoas, que é cuidar da saúde, independentemente do dinheiro que possam desembolsar para cuidar da saúde. Saúde é um bem comum pelo qual o Estado deve zelar para todos os seus cidadãos. Agora, é claro que existem propostas diversas daquelas que o Estado oferece, talvez com mais recursos, quando existem instituições privadas de cuidar da saúde, e aí é normal que haja também a busca de um certo lucro para que haja o estímulo para manter essas instituições e aprimorar sempre mais a capacidade de oferecer, digamos assim, assistência de ponta ou assistência melhor até mesmo em estruturas de saúde do que aquelas que o Estado pode oferecer a todos. Então, o lucro em si não deve ser condenado, contanto que ele não seja demasiado exorbitante e que também as instituições privadas possam estar colocadas a serviço do cuidado da saúde da população. Odilo, como a Arquidiocese de São Paulo tem trabalhado na tarefa de visitação em meio à pandemia? Nós continuamos a estimular a todos os padres, agentes de saúde, os religiosos, etc., a acompanharem os doentes em casa e nos hospitais, a fazerem a visita. Existem as limitações que são impostas pela própria situação da pandemia, porém, não se para de visitar, de estar acompanhando e, de muitas formas, de dar assistência aos doentes. Isso é uma prioridade, não podemos deixar de fazê-lo. Dom Dilo, para terminar com o senhor, o negacionismo, de certa forma, é uma ofensa a pesquisadores e a profissionais da saúde? Acho que o negacionismo precisa ser estudado de vários aspectos, e acho que até mesmo do ponto de vista sociológico, do ponto de vista psiquiátrico, porque tem umas coisas que certamente
Não tem cabimento o negacionismo da ciência, das evidências mais que claras, e sobretudo, a insistência em crer em teorias de conspiração sem fundamento. Portanto, o negacionismo puramente irracional, ideológico, ele deve ser, na melhor das hipóteses, deve ser ignorado, mas é claro que é um fenômeno que merece um estudo mais do que científico, precisa ser estudado sob outros ângulos também, porque me parece que faz parte de, é um sintoma de uma cultura enferma. Uma cultura enferma que não está nem mesmo acreditando na própria razão. E quando não se acredita mais na própria razão, nós ficamos ao léu das paixões, né, irracionais, né, dos impulsos, dos instintos, e realmente nós nos colocamos em situação muito complicada. Muito obrigado mais uma vez por nos acolher, viu, Dom Adilo? Pois não, tá bom. Muito obrigado. Tá bom, fica com Deus.